acompanhar uma semana de uma vida de uma estudante em Paris. Fica comigo até o final desse vídeo, então. Bom, gente, bom dia. 8h20 da manhã, 8h30 da manhã. Eu tenho aula às 10, então eu tô me arrumando. Primeiro vídeo de rotina e, tipo, mostrando aqui. O último vídeo foi só quando eu cheguei aqui. Essa já é, acho que é a terceira semana de aula, eu acho. Semana que vem a gente não tem aula, a gente já tem umas mini férias de uma semana. Então, eu decidi gravar pra vocês uma semana inteira, ao invés de um dia. Por quê? Não faz nem um mês que a gente tá aqui ainda. Então, a gente ainda tá, tipo, pelo menos eu, né? Eu ainda tô me acostumando com as coisas, tipo assim, explorando novos lugares e tal. Tem dia que eu tenho aula, eu volto pra casa e não faço nada, tipo, eu fico fazendo minhas coisinhas aqui, editando vídeo, mas não significa que eu vou pra Torre Eiffel todo dia, ou tipo, explorar a cidade todo dia. Mas tem dia que eu exploro, só que eu nunca sei, tipo assim, eu não sei nada que eu vou fazer essa semana. É tudo uma surpresa, entendeu? Ainda não tenho nada programado. Só tenho programado uma coisa pra amanhã, pela empresa do intercâmbio, a gente tem uma atividade, e aí eu gravo pra vocês, amanhã eu explico melhor. Mas assim, é tudo uma surpresa. Teve um vídeo, eu falei, ah, vou fazer um vídeo de rotina pro TikTok. Aí eu fiz, eu tava gravando assim, aí no meio do vídeo, no meio do dia, né, no caso, a minha amiga me mandou mensagem falando, quer ir no Louvre? Que é o museu, que tem a Mona Lisa e tudo mais. Porque é de graça, de sexta pra menores de 26 anos. Então, tipo assim, não foi nada programado, tipo, não foi tipo assim, ah, vou gravar vídeo de rotina porque hoje eu vou no Louvre. Não, tipo, eu não sabia que eu ia. Então eu falei, eu vou gravar uma semana inteira, que aí vai sair alguma coisa legal. Eu espero. Enfim, sem mais falatórios, vou me arrumar e vou gravando meu dia pra vocês e ao decorrer do dia eu vou explicando as coisas. Um beijo. Gente, me arrumei, já tomei café. Tô arrumando aqui minha bolsa. Ah, eu esqueci de falar. Se você caiu aqui de paraquedas, esse é o primeiro vídeo que você tá assistindo do meu canal. Meu nome é Julia, prazer. Eu, na verdade, eu faço faculdade nos Estados Unidos, mas a minha faculdade tem um programa de intercâmbio dentro dela. E aí eu tô passando esse semestre em Paris, através da minha faculdade. Se você já me conhece, você já deve estar cansado de ouvir isso. Mas assim, preciso me apresentar pra pessoas novas. Espero que tenha pessoas novas. Eu vou levar essa bolsa aqui. Aqui dentro já tem o meu livro de francês. Eu só tenho aula de francês aqui. São 3 horas de aula. Três horas de aula todos os dias. Aí a gente tem uma pausazinha, assim, uns 10 minutos no meio da aula, pra gente dar uma descansada, comer alguma coisinha e tal. Mas é isso, é só francês. E é de manhã, então é das 10 à 1. Depois disso eu tô tranquila, não tenho mais nada pra fazer. Lição? Tenho, mas é, tipo, muito pouco e muito fácil. Então eu tenho muito tempo livre. Isso que eu tô querendo dizer com isso aqui. Enfim, um caderno. Agora eu vou pegar minha carteira, essas coisas. Minha chave de casa e meu passe do metrô. Gente, esse passe aqui, você paga... Aí se eu pensar em real, eu choro. Mas você paga 80 euros por mês pra ter ilimitado. Então a gente pode usar ilimitado. Metrô, ônibus, trem. Aqui em Paris, né? Se fosse na Europa inteira, eu ficaria muito mais feliz. Mas 80 euros dá, tipo assim, uns 500 reais. Se eu pensar em real, eu choro. É por isso que a gente não converte. Se eu converter tudo, é ferrou. Não faço nada na minha vida. Enfim, são tipo 9h10. E eu tenho que sair daqui a pouco. O frio. Estamos indo num RU, num bandejão que a gente paga 3 euros e come uma refeição inteira. É 5 estrelas? Não é 5 estrelas. Mas a gente faz o que pode pra economizar, não é não? E é isso, tô morrendo de fome. Vou mostrar pra vocês a comida. Inclusive, essa semana eu vou colocar o link na descrição, mas saiu um TikTok sobre isso. Então, se vocês quiserem ver com mais detalhes, vejam no meu TikTok. Gente, essa aqui é a opção vegetariana, eu não sei o que é, mas é um hambúrguerzinho vegetariano, batata, eu peguei um pão, esse negócio aqui que é o seu nome, peguei uva, peguei isso aqui, tudo por 3,30 euros, 3,30 euros. Oh my god, that's a tiny little camera. That is a tiny little camera. Oh, that's so cute. Ooh, look at this. This is my roommate. Gente, a gente comeu e a gente decidiu ir tipo num parque, num jardim que tem aqui. E aí a gente encontrou isso aqui, ó. Legal, né? Não sei o que é. É uma igreja, eu acho.
É uma igreja? Uhum. Ah, legal. Esse povo não trabalha, não existe emprego na França. Porque assim, tem velho, tem novo, tem gente de todas as idades e estão aqui tomando um sol, jogando um xadrez, jogando tênis ali, ó. Não sei se dá pra ver. A gente chega em casa, são 4h20. Então, a gente foi lá pro Jardim de Luxemburgo. Tinha tanta gente, tanto desocupado. E a gente resolveu ser desocupadas também. A gente ficou sentada lá, só conversando, batendo papo. Foi tão gostoso, porque tá frio aqui, né? Só que tava o solzinho assim na gente. Gostoso demais. E na aula, durante a aula, eu estava entediada. Geralmente eu faço isso. Eu anoto nas minhas notas o que eu tenho pra fazer no dia. Aí eu falei, gente, eu preciso ir embora, porque eu tenho coisa pra fazer. É tudo relacionado a, tipo, editar vídeo, postar vídeo. São coisas fáceis, de boas. Mas eu tô tentando me manter ativa, assim, nas redes sociais, assim. Porque, querendo ou não, é uma fonte de renda pra mim. E aqui eu não trabalho, né? Quando eu tô na faculdade, no campus, lá eu trabalho. E eu quero me dedicar mais a isso de um modo geral. Não só por ser uma fonte de renda, mas eu quero me dedicar mais a isso. Vou até mostrar aqui pra vocês. Aula, eu misturo português e inglês. Eu nunca sei o que eu tô escrevendo. Mas aula, aí vlog, que é só pra eu lembrar que eu tenho que vlogar. Minha lição de casa, eu vou tentar malhar. Eu tentei procurar por academia aqui e eu até fui fazer uma aula experimental numa academia, só que é meio caro. Tipo, não é super, super caro, mas pra quem é pobre tudo é caro, né? E ou eu faço academia ou eu viajo pela Europa. Eu escolhi viajar, que eu acho que é a opção mais inteligente. Então eu vou tentar fazer uns exercícios aqui, tipo, abdominal, só pra me manter ativa, porque eu gosto de me manter ativa. Enfim, aí tá aqui, editar vídeo viagem, que é o próximo vídeo que eu vou postar, que vai sair antes desse aqui, então se você ainda não viu, veja o vídeo lá. Editar TikTok Bar, que também já vai estar lá no ar. Gente, só me stalkei nas redes sociais que vocês vão ver tudo isso aqui. Postar TikTok, postar Reels, postar Shorts. Então, tipo, é coisa fácil, mas tá tudo listado aqui. Organizar calendário de postagens, fechar o trem, que eu preciso... A gente vai viajar semana que vem, que semana que vem a gente não tem aula. E aí, a gente precisa fechar o trem, passagem de trem. Tá vendo? É tudo coisinha boba. Não boba, mas necessária. Mas, tipo, simples. Então, eu vou fazer. E é isso. Eu vou mostrando pra vocês um pouco do meu dia. Oi, gente. Tô editando um vídeo do bar, que é um bar escondido. You two. Only one of you can go to college. Deus do céu. A gente foi, nesse final de semana, num bar escondido. Eu vou colocar o link. Vai ter vários links de vários TikToks, porque eu sou marqueteira, né? Eu faço vídeo e divulgo outros vídeos pra vocês assistirem outros vídeos meus. É esse bar que a gente foi, que é uma lavanderia, assim. Você entra, parece uma lavanderia, né? Porque aqui é normal, assim, você ter essas lavanderias, assim. E aí você abre uma máquina de lavar e entra no bar. Ó, eu vou dar um spoiler pra vocês. Aqui em Paris é muito comum ter essas lavanderias na rua, mas essa é um pouquinho diferente. Esse é um bar escondido que chama Lavomatic e é bem famoso aqui em Paris. É isso. Chequem minhas plataformas, gente. Eu tô ativa em todas. Ai, eu sou uma nova mulher. Oi, gente, bom dia. Hoje é terça-feira, dia 21. E toda terça-feira a gente tem aula online. Não sei porquê, é só assim que funciona. E aula online significa o quê? Fazer minhas unhas. Então vamos de transição. Olha essas unhas. Sim, gente, fiz minha unha durante a aula online mesmo, porque... Porque assim, já não dá pra prestar atenção direito, aí a gente usa o tempo pra fazer coisa útil. Não, eu presto atenção, mas eu aproveito e faço outras coisas também. Eu vou me arrumar, eu já fui comer, nem gravei porque, tipo, eu fui no Subway e comi um Subway e voltei. Toda terça a gente tem aula online, e aí eu não vou no restaurante universitário porque é longe, né? Aí eu como alguma coisa aqui perto mesmo, aí... Primeira vez que eu peguei Subway aqui, hoje a gente tem uma atividade da empresa de intercâmbio, que é associada ao programa, né, que eu tô aqui. Eles fazem várias atividades, a gente já viajou com eles, já foi em teatro, até ópera a gente vai em um monte de coisa. E aí, hoje, a gente vai pra um lugar, eu não sei direito o que é, eu me inscrevi pra tudo, eu falei, eu vou fazer tudo, porque você não paga nada pra fazer essas atividades junto com a empresa, então só... Fui me inscrevendo pra tudo. A gente vai andar pra um lugar. É um tour, walking tour. Eu coloco aqui. Eu vou escrever aqui o nome do lugar que a gente vai, porque eu esqueci o nome. A gente tem que estar lá 3 horas. Agora são 1h30. Só que é 45 minutos de metrô até o lugar que a gente tem que encontrar todo mundo, assim. Então daqui a pouco eu vou sair daqui. Umas 2 horas eu saio daqui. Amanhã, eu já vou dar um spoiler pra vocês, pra vocês continuarem no vídeo. Amanhã a gente vai na exposição da Louis Vuitton. É de graça, gente. Eu achei tudo. Tô muito animada. A gente vai amanhã depois da aula. E aí eu vou mostrando pra vocês. Obviamente, então um beijo.
That makes some room. Yeah. Oi, gente, bom dia. Hoje já é quarta-feira. Ontem a gente chegou aqui, era tipo quase 7 horas, aí a gente só jantou, eu fiz lição, editei vídeo, fiquei fazendo umas coisinhas aqui, por isso que eu nem gravei muito, porque na verdade eu não gravei nada quando eu voltei pra cá. Tava fazendo as mesmas coisas, ia ser chato, eles iam sair do vídeo se eu gravasse. Hoje a gente tem aula presencial, eu vou pra aula, aí eu vou comer, e depois a gente vai na exposição do Louis Vuitton. Então eu vou mostrando um pouquinho pra vocês. Eu tô aqui num dilema entre mostrar realmente tudo, mostrar a realidade e deixar o vídeo interessante, entendeu? Então eu vou mostrar pra vocês verem a realidade, entenderem a realidade, mas não precisa ver cada segundo. Não, é isso. Enfim. Oi, gente, voltei da exposição e só fiquei aqui editando vídeo. Já sabem, é só isso que eu faço no meu tempo livre. Fala oi. Oi, tudo bem? Tudo bem, e você? Oi, gente. Tudo bem. Oi, gente, bom dia. Hoje já é quinta-feira, dia 23 de fevereiro. Hoje tem outra atividade do programa de intercâmbio. A gente vai visitar um museu. Eu não tinha me inscrito pra essa atividade, só que eles abriram mais, eles conseguiram mais ingressos. E aí eles mandaram e-mail pra todo mundo. E aí eu vou. Então, mais uma coisa pra eu fazer hoje. Essa semana tá sendo bem atípica. De novo, vai parecer que eu tô gravando vlog só porque tem um monte de coisa rolando. Mas eu nem sabia. Tipo, metade das coisas eu programei durante a semana. Tipo, no dia, assim, vamos. E as outras, eu só sabia de terça. A de hoje eu nem tava na lista, mas agora eu estou. Então eu vou. Nossa, acho que minha cabeça tá sendo cortada. Enfim, tô me arrumando aqui, são 8h42. E aí quando eu chegar no museu, que eu vou logo depois do almoço, eu mostro mais. É um museu que mostra a influência. Eu não sei se é a influência da França nos Estados Unidos ou a influência dos Estados Unidos na França, mas é alguma coisa assim. É um museu de arte. E assim eu me despeço por hoje. Primeira vez na vida que eles acertaram como escreve meu nome. A gente saiu da aula, fomos comer, pegamos Starbucks e agora estamos indo para o negócio que eu falei da exposição. Oi, gente. Então, deixa eu explicar algumas coisas pra vocês. Hoje ainda é quinta-feira, né? Tipo, a gente foi lá naquela exposição lá. Não coloquei muita coisa aqui porque eu não gravei muita coisa porque eu achei meio... Eu achei ela muito interessante. Tipo, o meu único problema com a empresa de intercâmbio que faz essas atividades, essas coisas pra gente ir, é que eles generalizam... Eles generalizam todo mundo como americano porque, sei lá... Eu vim de uma faculdade nos Estados Unidos, então eu... Tipo, eles sabem que eu não sou americana, mas acho que eles só generalizam todo mundo como americano. E aí eles fazem um monte desses programas de, tipo assim, Estados Unidos e França. E eu fico, tipo assim... Por que não França e outro país, entendeu? Tipo, outra coisa. Então, acho que eles querem mostrar essa relação, assim, porque a maioria dos alunos que estão por essa empresa são realmente estadunidenses, né? Se eu falar americano, as pessoas me criticam. É porque eu postei um TikTok esses dias que eu falei americano, me referindo a estadunidense, e aí comentaram, você também é americana. Gente, eu sei, tá? Eu tenho essa consciência. Eu só fico com preguiça de falar estadunidense. E aí, o meu único problema com eles é esse. Tipo, eles são muito legais. Eles fazem várias atividades pra gente. Meu único problema é que eles generalizam todo mundo como americano. E aí, eles fazem esses programas de França e Estados Unidos que, pra mim... Tipo, eu não me importo muito, entendeu? Pra ser bem sincera. Tipo, ah, legal saber da história e tal. Sim, mas tipo, por que não também mostrar a história com outros países, sabe? Enfim, por isso que eu nem postei muita coisa aqui. Aí cheguei aqui em casa e gravei uns TikToks. Essa é minha vida, gente. Deve estar sendo muito entediante ver esse vídeo, que eu só tô tipo, então, editei vídeo, então, gravei TikTok, então, tive que postar vídeo hoje. Enfim, mas agora, de quinta-feira, a gente não tem janta aqui em casa. E aí a gente tem que se virar pra comer. É de quinta, sexta e sábado. De domingo até quarta, a gente tem janta aqui, inclusa. Porque a gente só tem 4 dias de janta, café da manhã todo dia incluso e almoço nenhum dia incluso.
E eu tava com preguiça de achar um restaurante pra comer, então acho que eu vou no Carrefour. Tem Carrefour aqui, gente. Não tem nos Estados Unidos, sabia? E aqui tem. Tem algumas coisas aqui na França, em Paris, sei lá, que tem no Brasil e não tem nos Estados Unidos. É como eu tava nos Estados Unidos por uns anos, aí eu venho aqui pra cá e eu vejo coisas que também tem no Brasil e eu fico tipo... me sentindo em casa, juro, eu vi uma C&A, eu nunca me senti tão em casa vendo uma C&A na minha vida, fiquei tão feliz. Tipo, tem umas coisas aqui que tem no Brasil, às vezes a coisa é até francesa, sabe? Mas eu olho aqui e fico, meu Deus, isso tem aqui também. Schweppes tem aqui, não tem nos Estados Unidos e tem no Brasil. Ou tipo Carrefour, Decathlon, que mais? Tem umas coisas aleatórias assim que eu olho e fico tipo, casa. Fico até feliz, me dá até um conforto assim. Mas enfim, nossa, eu falo igual uma idiota, né? Fazer o quê? Meu ponto é, tô com preguiça de achar um restaurante que seja barato pra eu comer. Então acho que eu vou procurar alguma coisa no Carrefour mesmo, assim, tipo, baratinho e pequenininho. É um mini Carrefour, daqui só tem Carrefour mini, mas é Carrefour, gente. Da outra vez eu peguei esse daqui, 3,48 euros. É uma salada com macarrão. Eu não sou muito fã de macarrão gelado, mas foi ok, tipo, foi ok. Pelo preço que a gente paga, a gente come as coisas, né? Quando a gente é pobre, a gente abre mão de certas coisas. Olha como é aqui. Bem-vindos a um mercado na França. Vou comer minha saladinha, que tem alface, tem um molinho aqui. Olha, gente, tem tomate, mussarela. E vou assistir Perfect Match. Eu e o Nick, a gente ficou viciado em reality show de relacionamento. E aí saiu esse novo na Netflix. E a gente tá viciado. E ele já assistiu tudo e eu preciso assistir pra gente conversar e poder fofocar sobre isso. Muito bom, assistam, assistam, muito bom. Oi, gente, bom dia, sexta-feira, finalmente. Não aguento mais essa semana. Ainda bem que amanhã eu viajo, depois eu conto pra vocês. Tô indo pra aula, 9h25, vou me atrasar. Beijo. Por que eu fico fazendo assim? Eu sou idiota? Acho que sim. Oi, gente, boa noite. Já tá, ó, escuro, né? Por quê? Hoje é sexta-feira. É o famoso voltei pra casa e fiquei só editando vídeo. Inclusive, olha isso aqui, gente. Tô editando? Esse vídeo aqui que vocês estão vendo, vocês acabaram de ver isso aqui. E eu já tô editando. Eu sou um poço de produtividade, fala sério. Não, fala sério. Não, mas é porque eu vou viajar amanhã. E esse vídeo vai sair ao ar na semana que vem, quando eu estiver viajando. Então eu preciso programar ele antes de eu ir pra eu conseguir me organizar direitinho e tal. Olha isso. Eu até esqueci de gravar alguma coisa depois da aula, tipo, no refeitório lá, na cafeteria que a gente vai e tal. Esqueci completamente. Eu fiz tanta coisa esses outros dias que eu falei, sexta-feira eu não vou fazer nada. Porque como eu viajo amanhã, eu falei, eu preciso resolver minhas coisas, preciso editar vídeo, preciso deixar tudo programado. Então eu falei, vou vir pra casa e vou ficar aqui. Por isso que eu não mostrei nada. Eu vou arrumar as minhas malas agora, porque amanhã a gente viaja. Inclusive, eu não falei ainda pra onde eu vou. Então eu vou dar esse spoiler pra vocês, que na verdade não é spoiler, porque esse vídeo vai ao ar quando eu estiver lá. Então se você me segue nas redes sociais, provavelmente você já viu onde eu estou. Estou indo para Lagos, Portugal. Vou passar uma semana lá. Então eu só vou fazer minhas malas. E a semana acabou, né? Dia de semana. Porque quando eu comecei a gravar o vlog, eu pensei em gravar só o dia de semana mesmo, justamente porque amanhã eu vou viajar e eu vou começar a vlogar amanhã também. Então vai ter vlog de viagem, vai ter vlog de tudo. Gente, agora eu sou uma desocupada. Por isso que agora eu só fico editando vídeo, porque eu tenho muito tempo livre. Então eu posso me dedicar a essas coisas. Mas é isso, acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse meu primeiro vlog aqui. Primeiro vídeo, na verdade, realmente na França, mostrando as coisas pra vocês. Se vocês tiverem qualquer dúvida em relação ao intercâmbio ou em relação a qualquer coisa, pode deixar nos comentários. Se vocês tiverem qualquer sugestão de vídeos pra eu fazer, principalmente agora que eu tô aqui, né? Sugestões de vídeo da França. Se vocês tiverem alguma curiosidade, tipo, Ju, vai em tal lugar e grava pra gente. Pode colocar aí que eu gravo. Eu gostei muito de gravar esse vídeo, espero que vocês tenham curtido também. E me acompanhem nas minhas outras redes sociais pra vocês acompanharem as coisas mais ao vivo. Curta esse vídeo se vocês gostaram, se inscreva no canal se você não for inscrito. E é isso, até o próximo vídeo.